Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Rafael Minecraft. Mas antes de começar, eu tenho um desafio pra vocês. Eu duvido você comentar a palavra secreta desse vídeo aqui em menos de 5 segundos. E a palavra secreta é lixeira. Você tem 5 segundos a partir de agora pra comentar. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo. Quem conseguiu, eu vou deixar um coração. Não acredito que até aqui na praia você está tentando me derrotar, Venom. Ai, ai, eu não acredito nisso, olha. Todos os banhistas estão ali e você está tentando fazer uma catástrofe até aqui na praia. Por que, que a gente não vai para outro local resolver isso? Afinal, se você tenta destruir todo esse local aqui, vai derrubar tudo e vai cair tudo em cima dos banhistas que estão aqui na praia. O quê? Você não quer saber? Você só quer derrubar tudo? Ai, ai, não acredito. Então, eu não vou poder deixar você fazer isso. Eu vou te derrotar. Isso mesmo. Eu sou o Homem-Aranha e isso só por cima do meu cadáver. Então, vai teia de choque. Toma isso, Venom. Toma isso. Agora, desista. Desista agora. Desista de todos os seus planos. Ai, ai, vem pra cá. Eu preciso puxar ele pra sair desse pia, senão ele pode acabar derrubando tudo. Deixa eu puxar ele pra cá, pra perto dessa pista. Pronto, pronto, agora Venom, desista, desista de todos os seus planos. Ai, ai, o quê? Você não quer saber? Ai, eu preciso, ele tá tentando fugir, eu preciso prender ele. Pronto, teia, vai teia, joguei a teia nele, deixa eu jogar essa outra aqui também. Pronto, agora sim, agora você tá preso. Desista, Venom, desista de uma vez por todas. Afinal, você não vai conseguir me vencer. Eu sou o Homem-Aranha e sou muito mais forte do que você. O que que foi? Pera, parece que ele tá utilizando a super força dele. Ele tá conseguindo escapar, não. Sai pra lá, Venom. Vai, sai pra lá. O quê? Ele tá vindo pra cima de mim. Toma isso, Venom, toma isso. Ai, ai, caramba, ele tá muito forte. O que tá acontecendo com ele? Ai, ai, parece que o Venom se tornou cada vez mais forte. Então toma. Vai, toma isso, Venom, toma isso. Ai, eu vou te derrotar de uma vez por todas. Ai, caramba, ele tá realmente muito forte, pessoal. Olha isso. Ai, ai, toma isso. Ai, ai, nossa, ele tá muito forte. Ai, caraca, nossa. Boa! Consegui derrotá-lo. Ai, ai, não acredito nisso. Ele tava muito forte. E ele, o quê? Por que que as minhas teias não estão funcionando? Parece que ele danificou meu sistema de teias. Ai, pera, eu preciso corrigir isso aqui. Deixa eu ver, então vai, teia. Ai, pronto, corrigi. Ufa, ele queria fazer alguma coisa aqui nesse pia. O que será que tava chamando a atenção do Venom pra poder fazer ele vir pra cá? Aqui é só um farol e uma casa de pesca, né? Isso é muito, muito estranho, pessoal. Muito, muito estranho. O que será que tava chamando a atenção do Venom pra vir pra cá? Deixa eu ver se eu encontro algo aqui. Nada aqui também. Eu, hein? Realmente muito estranho. Por que que o Venom tava aqui? Deixa eu ver lá em cima dessa árvore se eu consigo ver alguma coisa. Nada de estranho. Eu, hein? Realmente muito, muito diferente o porquê que o Venom tava aqui. Enfim, ainda bem que deu tudo certo, né? Ai, ai, caramba. Acho que eu já vou pra casa. Deixa eu só ver que horas que são aqui. Pera aí, deixa eu ver aqui que horas que são. O quê? Pera. Já é uma hora da tarde. Eu tinha um encontro com a Mulher-Aranha lá no parque. Ai, não acredito. Ela vai ficar furiosa comigo que eu acabei me atrasando. Ai, ai, caramba, verdade. Eu já ia me esquecendo. Ai, ai, tá. Eu preciso ir para o parque o mais rápido possível. Ai, ai, tá bom. Vamos pra lá. Ai, não acredito que eu acabei me atrasando para esse encontro. Ai, ai, tá. Vamos lá. Eu preciso ir para o parque. Tá. Ai, ai, caramba. Será que a Mulher-Aranha já tá lá? Pera, o parque fica logo aqui na frente. Deixa eu ver se eu já consigo ver ela por aqui. Afinal, ela não pode vir eu chegando, senão ela vai saber que eu tô atrasado. Ela tá ali, parece que ela tá bem ali, pessoal. Olha, ela tá ali mesmo. Olha a Mulher-Aranha ali. Ela me viu. O quê? O quê? Que é aquilo no mundo dela? Não sei, que estranho, mas eu vou falar com ela. Oi, Mulher-Aranha, eu já cheguei. Eu me atrasei um pouco porque eu tive que passar numa floricultura pra poder comprar uma... Ai, ai, uma flor. Isso, tive que comprar uma flor pra você. E olha só, eu comprei uma flor e é uma flor muito bonita. Eu tenho certeza que você vai gostar, que é essa flor bem aqui. Olha, Mulher-Aranha, pra você, essa flor, toma, é pra você. Olha aí, Mulher-Aranha, o que é isso que você tem aí na mão? Parece uma caixinha com uma aliança. Como assim? Pra quem que é essa aliança? O que, pra mim?
O quê? Como assim pra mim, Mulher Aranha? Por que pra mim? Porque é uma surpresa? Que tipo de surpresa? Você queria fazer uma surpresa pra mim e me pedir em namoro? Que? Como assim? A Mulher Aranha quer me pedir em namoro? Por isso que você trouxe essa aliança aí? Sim, caramba, pessoal, olha isso. Então eu não sei. Ai, pera, eu preciso pensar, Mulher Aranha, pera. Ai, caramba, pessoal, olha isso, olha isso. Parece que a Mulher Aranha trouxe uma aliança pra me pedir namoro. Ai, ai, agora. Ai, eu acho que eu tenho que aceitar, né? Afinal, sou o Homem-Aranha e eu gosto muito da Mulher Aranha. Esse encontro aqui era um encontro que eu tava esperando muito pra acontecer. Ai, ai, tá. Eu tenho que aceitar isso. Aí, tá, ô Mulher Aranha, então olha, eu aceito sim, é lógico que eu aceito namorar com você, viu? Afinal, você é a Mulher Aranha, eu sou o Homem-Aranha, a gente tem que ficar junto, né? Ai, ai, nossa, você tá muito bonita com esse uniforme branco. O que vocês acharam, pessoal? Vocês gostaram desse uniforme da Mulher Aranha? Tá muito, muito maneiro. Ai, ai, tá, deixa eu pegar aqui esse anel, deixa eu dar uma olhada nele. Nossa, esse anel é muito legal, mas peraí, Mulher Aranha. Eu tô com o uniforme do Homem-Aranha agora. Eu não vou conseguir colocar o anel nos meus dedos junto com o uniforme, né? Ai, ai. É melhor a gente deixar pra colocar ele depois. Quando a gente chegar em casa e eu tirar o meu uniforme e me tornar o Peter Parker novamente, né? Ai, ai. Mas olha, que tal a gente sair pra comemorar? Que agora a gente é namorado, né? E a gente pode sair pra comer no McDonald's. O que você acha, Mulher Aranha? Ótima ideia, pode ser? Boa ideia. Então vamos lá, vamos para o McDonald's. Então olha, vem aqui comigo. Deixa eu te pegar aqui. Pronto, vem aqui. E vamos, vambora. Você vai junto comigo na minha teia. Vambora, Mulher Aranha, vambora. Vamos sair jogando teia aqui por cima. Deixa eu jogar aqui também. Aqui também, muito bem. Ai, ai, vamos lá pro McDonald's, pessoal. Agora eu namoro com a Mulher Aranha, olha isso. Ai, ai, eu sempre quis namorar com ela, mas eu não tinha coragem pra pedir ela em namoro, afinal eu sou um pouco envergonhado, né? Afinal, vocês sabem que o Peter Parker é um pouco envergonhado. E Mulher Aranha, a gente já tá chegando no McDonald's. Olha ali, é logo ali na frente. E que lanche do McDonald's você vai querer? O maior que tiver? Que? Como assim o maior que tiver? Não, você não pode comer muito. Você, afinal, nem come tanto assim, né, Mulher Aranha? O quê? Você vai querer o maior que tiver? Ai, eu tô encrencado. Eu arrumei uma namorada comilona. Ai, eu tô encrencado mesmo, né? Fazer o quê? Tá, então me aguarda aqui que eu vou verificar qual é o preço dos lanches. Ai, ai, não acredito, tá? Oi, moço, eu quero o maior lanche que tem é quanto? É o Big Mac? Quanto ele custa? Cinco reais? Só que eu não tenho nada de dinheiro aqui. Ai, caramba, e agora? Nossa, e agora? Ô, Mulher Aranha, você tem alguma coisa de dinheiro aí? É porque eu acabei de me lembrar que eu esqueci todo o meu dinheiro em casa. Não, você não tem nada. Ai, eu tô incrível. Como é que eu trago a minha nova namorada pra lanchar e eu não trago nada de dinheiro? Ai, ai, eu tô encrencado mesmo. E agora, como é que eu vou dar comida pra minha nova namorada? Ah, pelo menos ela me pediu em namoro, né? Ai, ai, caramba, nossa, eu acho que eu vou ter que dar um jeito. Ô, moço, você não pode deixar eu comer um hambúrguer e depois eu pago? Não, pra ter que pagar primeiro? Ai, ai, agora, onde é que eu vou arrumar dinheiro? Thank you.